Deem graças ao Senhor, porque Ele é bom. O seu amor dura para sempre. E com habilidade fez o céu. O seu amor dura para sempre. Fez o sol para governar o dia. O seu amor dura para sempre. As estrelas e a lua para a noite. O seu amor dura para sempre. Celebrai tua fidelidade, tua mão poderosa nos libertará. Tu és meu pastor e tu és meu rei, para sempre cantarei. Dei graças ao Senhor, Ele libertou seu povo do Egito. O seu amor dura para sempre. Ele conduziu seu povo pelo deserto. O seu amor dura para sempre. Com braço forte e mão poderosa. O seu amor dura para sempre. O levou para a terra prometida. O seu amor dura para sempre. Celebrai tua fidelidade, tua mão poderosa nos libertará. Tu és meu pastor e tu és meu rei, para sempre cantarei. Dei graças ao Senhor. Celebrai tua fidelidade, tua mão poderosa nos libertará. Tu és meu pastor e tu és meu rei, para sempre cantarei. Dei graças ao Senhor. Boa noite a todos, saúdo a todos com a paz, com a graça e com o amor de Cristo. No próximo sábado, dia 8/4, às 17 horas, o Ministério de Jovens preparou para você que é jovem uma tarde abençoada. E eu gostaria de incentivar você a estar participando deste evento. Encoraje os pais também a incentivar os seus filhos a participar deste evento que vai ser tão edificante. Nosso irmão Jardel, ele irá trazer uma mensagem e eu tenho certeza que irá fazer a diferença na vida de seu filho e de sua família. Eu separei para esta noite, para nós meditarmos na grandeza do amor de Deus. Eu tive a oportunidade de olhar para trás daquilo que eu era antes e daquilo que Deus fez acontecer na minha vida e na minha família. E eu vi que era muito mais do que eu imaginava. Eu tenho certeza que se você parar também para olhar e fazer uma análise do que Deus fez em sua vida, você vai ver que é muito mais do que aquilo que você parou para mensurar ou daquilo que você imaginava. É muito mais. Eu compreendo aquela expressão que o apóstolo João fala lá para Nicodemos, porque Deus amou o mundo de tal maneira. E quando nós olhamos aqui para 1 João, no capítulo 3, nesses três versículos aqui, existe essa mesma expressão. Parece que o apóstolo ele para fazer essa análise e para ver aquilo que Deus havia feito na vida dele. E ele faz esta declaração assim: vejam como é grande o amor que o Pai nos concedeu, sermos chamados filhos de Deus, o que de fato somos. Por isso, o mundo não nos conhece, porque não o conheceu. Amados,
agora somos filhos de Deus, e ainda não se manifestou o que havemos de ser, mas sabemos que quando Ele se manifestar, seremos semelhante a Ele, pois o veremos como Ele é. E todo aquele que nele tem essa esperança, purifica-se a si mesmo, assim como Ele é puro. Então eu gostaria de deixar este versículo aqui para vocês, no capítulo de 1 João, capítulo 3, versículos de 1 a 4. Dê uma olhada, analisa, veja aquilo que Deus fez para você e a posição onde que você encontra hoje, como filho de Deus, como amado de Deus, cuidado por Ele e abençoado por Ele, por andar lado a lado, sendo abençoado com toda sorte de bênçãos espirituais nas regiões celestiais, através de Cristo Jesus. Que Deus abençoe você, a sua família, a sua vida, o seu trabalho, e que não só nesta noite, mas durante todo o seu dia, durante os dias da sua semana, durante as horas de sua semana, os minutos, segundo, você possa estar louvando a Deus através do seu agradecimento a Ele pelo que Ele já fez. Vamos estar orando. Ô Pai, nós não conseguimos entender esse seu tão grande amor por cada um de nós. Mas nós queremos, Deus, ser agradecidos ao Senhor. Queremos reconhecer que o Senhor é muito mais daquilo que nós pensamos, daquilo que nós imaginamos. A sua grandeza, Pai, é maior do que tudo aquilo que nós pensamos e imaginamos. As realizações do Senhor é muito mais daquilo que nós pensamos e daquilo, Pai, que nós imaginamos. Ó Deus, que nesta noite nós possamos te louvar, que nós possamos, Deus, render graças ao Senhor, porque o Senhor, Pai, é um Deus maravilhoso, digno de toda honra, glória e louvor. Que seu nome, Pai, seja exaltado nesta noite. Por favor, Deus, aceite os nossos louvores e a nossa adoração. E é em nome de Cristo que nós oramos ao Senhor e agradecemos. Amém. Que Deus abençoe a igreja. Aqui não é meu lar, um viajante sou. Meu lar é lá no céu, Jesus já preparou. Avistou no portal um anjo a chamar, e ao lar celestial espero logo entrar. Senhor, és tu meu gozo e meu prazer. Se o céu não é meu lar, Senhor, que vou fazer? Avistou no portal um anjo a chamar, e ao lar celestial espero logo entrar. No céu entrando estou, é hoje o meu prazer. Jesus me perdoou e avante sempre vou. Delícias gozarei bem junto ao meu Senhor, e ao lar celestial espero logo entrar. Senhor, és tu meu gozo e meu prazer. Se o céu não é meu lar, Senhor, que vou fazer? Avisto no portal um anjo a chamar, e e ao lar celestial espero logo entrar. Celebrai com júbilo ao Senhor, todos moradores da terra, servir
ao Senhor com alegria. Apresentai-vos a Ele com cânticos. Sabeis que o Senhor é Deus, e Ele é Deus, e eterna a sua bondade, e a sua fidelidade de geração em geração. Com aleluia, aleluia, glória, aleluia, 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 glória, aleluia, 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 glória, aleluia, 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 glória, aleluia. Celebrai com júbilo ao Senhor, ao Senhor, todos moradores da terra. Servi ao Senhor com alegria, apresentai-vos a Ele com cânticos. Sabeis que o Senhor é Deus, e Ele é Deus, e eterna a sua bondade, e a sua fidelidade de geração em geração. Aleluia, aleluia, glória, aleluia, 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 glória, aleluia. Deus é tão bom, Deus é tão bom, Deus é tão bom, é tão bom pra mim. Cristo é Jesus, é muito bom estarmos aqui nessa noite de quarta-feira para ouvir
a palavra de Deus. Eu não sei em qual momento que você vai estar ouvindo essa mensagem, se é hoje, na quarta-feira à noite, depois de louvarmos a Deus, ou se vai ser em outro determinado momento, mas esteja certo que o tema de hoje é um tema muito interessante, muito importante para nós, porque é sobre o poder de Cristo Jesus. Jesus é o nosso Senhor, nosso Salvador, a qual se entregou naquela cruz, no Calvário, para morrer naquela cruz, né, e cumprir essa missão que ele esteve aqui neste mundo. Nós estamos aí numa quarta-feira que antecede a Páscoa, né, Semana Santa, e nós sabemos que quando Jesus estava aqui neste mundo, dando seus passos aqui neste mundo, dormindo aqui neste mundo, comendo aqui neste mundo, passando as aflições aqui deste mundo, vivendo e vivenciando aquilo que nós vivemos e passamos dia após dia, ele compreende cada um de nós. Ele sabe o que cada um de nós temos de necessidade. Mas o mais incrível disso tudo é saber que um Deus todo-poderoso como ele se fez carne para estar aqui conosco, para vivenciar essas experiências. Ele sabe o que nós sentimos, ele sabe como nós reagimos às situações do dia a dia, da ansiedade, da luta, da falta de perspectiva, da falta de saber de um futuro certo, porque de fato, quando Adão pecou lá no Jardim do Éden e nós caímos, nós, desde então, dependemos unicamente da nossa fé, para acreditar que existe sim um algo a mais, existe sim um Deus maravilhoso, um Deus que está olhando para nós, mas além de tudo isso, existe um Deus que tem poder. Poder sobre a morte, poder sobre o pecado, poder sobre cada um de nós para nos levar a passar pela eternidade ao lado dele. Então isso, sem dúvida alguma, para nós isso é fonte de vida. Crer, seguir ao único Deus capaz de fazer isso, porque não existe outro Deus. Então, a primeira coisa que precisamos entender é que não existe um outro Deus. Há somente um Deus. E esse Deus é aquele que nos ama, que enviou o Filho dele lá na cruz para morrer, morte de cruz, porque ele queria nos dar a vida eterna. João 3,16. Né? Então nós sabemos a quem nós servimos. Esse é o único Deus. Impressionante como lá nos céus, o inimigo, Satanás, conseguiu enganar um terço dos anjos, mostrando para eles que ele poderia ser como Deus. E assim está. Desde a criação, o inimigo tenta nos enganar. É o pai da mentira, não é à toa. Porque ele quer mostrar que nós estamos sozinhos, ou quando nós não estamos sozinhos, nós temos a oportunidade de ter vários outros deuses, ou que todos os caminhos levam a Deus. Mas não, o único caminho, a única verdade e a única vida é Jesus Cristo. Ele é a quem nós devemos seguir. E aí eu separei um texto para falarmos sobre o poder de Jesus, que é muito interessante para nós. Primeiro, é preciso entender por que nesse texto, lá em Romanos, Paulo escreve para os romanos falando sobre o poder de Cristo Jesus. Então a gente tem que entender um pouquinho. Como? Os evangelhos foram escritos em Mateus, Lucas, João, Marcos, né, com algumas finalidades. Né? Então, primeira coisa que eu penso é como nós podemos compreender o amor de Cristo? Como nós podemos compreender o amor de Deus? Lendo os evangelhos, nós vamos perceber como Deus nos dá essa oportunidade através desses irmãos maravilhosos, apóstolos, como irmãos que realmente queriam mostrar para nós quem era Jesus, né? Como Jesus ele esteve aqui conosco, qual foi o caminhar dele, como que isso é tão importante para nós. Então, Mateus, por exemplo, escreveu para os judeus
muito atento para que os judeus pudessem compreender que Jesus Cristo era aquele que estava em todas as profecias. Então isso era importante, que Mateus, que estava escrevendo para os judeus, esses pudessem compreender isso, compreender de uma forma muito eficaz. Então Mateus escreveu dessa forma, com essa visão de Cristo, né? E aí vem Lucas. Lucas, ele escreveu o evangelho dele mostrando todos os fatores daquela época, daquele momento, o andar, a geografia, o ambiente, as pessoas que conversaram com Jesus. E ele se preocupou muito para aqueles leitores que pudessem ouvir e ver os fatos narrados, a história narrada, pudessem ver como Jesus, ele andou neste mundo e ele fez cada um daqueles passos, né? João, o Evangelho de João, que é um dos meus preferidos, mostra que Jesus, ele mesmo em forma de homem, ele era Deus, né? Então, João, ele concentra muito essa informação no seu Evangelho. Então, quando você lê o Evangelho de João, você vai enxergar que Jesus, de fato, era Deus. Era um Deus poderoso, encarnado na natureza humana e na natureza divina, né? E isso a gente aprende com os evangelhos. E eu creio que Jesus Cristo, ele era o Filho de Deus, ele é Deus, e ele veio como cumprimento da profecia e passou por este mundo com todos os relatos de Lucas. E aí vem Marcos. Quem Marcos foi, né, para escrever o evangelho de Marcos, né? A história primitiva, a igreja primitiva, lá por ano de 140, relata e define historicamente que foi João Marcos, né, que fez essa carta, né, esse evangelho, né? Ele escreveu esse evangelho para os nossos irmãos em Roma, mostrando para esses irmãos em Roma que Jesus, ele era poderoso. Então ele deu muita ênfase nos sinais, nos milagres que Jesus, ele teve aqui durante a sua passagem vivida aqui neste mundo. Então Jesus foi relatado pelo Evangelho de Marcos como um Cristo extremamente poderoso, não só com os sinais, com os milagres, expulsar demônio, multiplicar pães, ressuscitar mortos. Ele foi extremamente eficaz na sua sabedoria. Nenhum homem jamais existiu com maior sabedoria, porque ele é Deus, ele é todo poderoso, como a própria palavra fala, por Cristo mesmo, que não há algo impossível para Deus, né? Então ele foi realmente, Marcos, ele foi nessa preocupação de mostrar como Jesus Cristo, ele era todo poderoso nesse sentido. Ele não era uma pessoa comum, ele era uma pessoa, um filho de Deus, Deus vivo, como João falou, a promessa enviada, como Mateus relatou em todas as profecias, que ele viria, né, e cumpriu tudo o que deveria ser ordenado em cada fator geográfico, em cada fator decisivo no ministério dele, como Lucas falou, e ele tinha sim o Espírito Santo que o revestia de todo o poder para fazer coisas incríveis, né? E essas situações incríveis, até em João fala que se fosse relatar tudo que Jesus fez neste mundo, não teria livros o suficiente para escrever. Ou seja, é um sinal de que Jesus realmente, ele é a primícia, né? O esplendor, a plenitude de toda a criação, como fala o próprio apóstolo Paulo no seu livro aos irmãos em Efésios, né? Que Jesus é a plenitude de tudo, né? Então, como Cristo, nós como cristãos, temos que ter isso bem em nosso coração. A quem nós servimos? Eu falo que eu sou cristão, eu gosto de falar que sou cristão. Eu tenho orgulho de falar que sou cristão. E eu sei que nos dias atuais e no país que nós vivemos, nós ainda podemos falar dessa forma. Como cristão, como pessoas que seguem a Cristo Jesus, esse Cristo Todo-Poderoso relatado no Evangelho de Marcos, relatado por Paulo, relatado pelo próprio Pedro. Porque também a história diz que Marcos, ele teve a participação de Pedro na escrita do Evangelho, né? Ou seja, o presbítero, o apóstolo Pedro, esteve junto com Marcos e pôde ajudá-lo, auxiliando ele
na escrita do seu Evangelho, mostrando e destacando toda a ação de Cristo Jesus poderosa neste mundo. Tanto é que uma forma bem interessante de pensar sobre Cristo e seu poder é que Jesus Cristo venceu a morte. Isso é algo muito mais do que poderoso, mais poderoso do que qualquer outro sinal que a gente poderia ver e fazer. Foi ele que realmente teve esse poder, né, de vencer a morte, né? Era um inimigo a ser vencido. E nós ainda temos esse mesmo poder de vencer a morte, estarmos pela eternidade ressurretos como Cristo, porque ele foi todo poderoso, né? Então, Pedro preparou muito bem o Marcos para poder escrever esse evangelho, né? A história também diz que ele fez esse evangelho, Marcos, né? João Marcos, ele fez esse evangelho quando ele estava lá na Itália, escrevendo realmente para os irmãos em Roma. Então ele teve muita vivência, escrevendo para os irmãos, mostrando: olha, vocês estão passando por uma perseguição, está difícil realmente a nossa luta como cristão, mas ó, tem de bom ânimo, Jesus venceu esse mundo, ele é poderoso, ele fez sinais incríveis aqui. E nós seguimos a esse Deus poderoso, a esse Cristo ressurreto, né? Então, era essa mensagem a ser pregada para aqueles irmãos, porque aqueles irmãos estavam, sem dúvida alguma, passando por muita perseguição. Mas vamos ver em Romanos, capítulo 1, que Paulo também escreve aos irmãos em Roma, falando, versículo 16, não me envergonho do evangelho, porque é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê, primeiro do judeu, depois do grego, porque no evangelho é revelada a justiça de Deus, uma justiça que do princípio ao fim vem pela fé, como está escrito, o justo viverá pela fé. Que maravilha, né? Nós sabemos aqui que o poder de Deus vem pelo Evangelho. E qual que é o Evangelho? O Evangelho é Cristo Jesus. O poder de Deus está em Cristo Jesus. E Paulo manda isso para os irmãos em Roma, para que eles possam compreender exatamente essa situação com relação ao Evangelho que estava sendo pregado para eles. Para eles entenderem como Cristo Jesus é valioso. Interessante que o Evangelho de Roma, escrito dessa forma, foi escrito anterior a toda a situação que os romanos passaram, os irmãos romanos passaram. Então depois veio o Evangelho de Marcos, mostrando para eles a quem eles estavam servindo, que era aquele Deus poderoso. Eles já serviam a Cristo Jesus. Então muitas vezes você já serve a Cristo, você já busca o caminho dele, você inclusive tem a mesma alegria que eu de ser um cristão e fala com as pessoas que você é cristão. Então, se agarre a essa palavra. Assim como Paulo falou que Jesus Cristo é o poder de Deus. Jesus Cristo, o evangelho que Jesus Cristo nos trouxe é o poder de Deus. Para nos fazer o quê? Justiça. Porque aqueles que seguem a Cristo Jesus foram lavados dos seus pecados e estão em uma nova vida com Cristo. Nós vamos tropeçar, vamos ter dificuldades, vamos passar aflições, sim, como o próprio mensagem que Jesus falou, tem de bom ânimo. Nesse mundo você vai passar por aflições, mas eu venci o mundo. Então nós podemos entender que aquele a quem nós seguimos venceu este mundo de uma forma poderosa, de uma forma única. E esse a quem nós seguimos é poderoso. É poderoso para preparar um lugar para nós, como fala o próprio Carta de Coríntios, um lugar que jamais vai penetrar na nossa mente aquilo que ele está preparando para nós, aquilo que Deus tem preparado para nós. Jesus falou, eu vou para o Pai e eu vou preparar a nossa morada, a sua morada, a minha morada. E ele tem poder para fazer isso, porque ele está à direita do Pai. Então, e ele é o poder de Deus, né, para a nossa vida, para a justiça. Mas isso nós precisamos de ter fé. No texto que eu acabei de ler, fala que desde o princípio até agora é pela fé que o justo viverá. Então,
Então você vai viver pela fé naquele que tem condições e colocou todas as coisas debaixo dos pés de Cristo. Né? Então Deus colocou Cristo Jesus sobre todas as coisas e tudo está abaixo, para mostrar quem o poder vem de Cristo Jesus. É esse que nós servimos. Eu poderia citar vários milagres de Jesus, e provavelmente muitos vocês já o conhecem, eu conheço. Quer coisa mais maravilhosa do que a multiplicação dos pães? Porque a multiplicação dos pães matou a fome de todo aquele povo. Mas em determinado momento, quando Jesus já foi ressurreto, né? Ele ressurgiu, depois, lá no domingo de Páscoa, ele já tinha ressurreto, ele encontrou com Pedro, que estava pescando. E adivinha, Jesus serviu para ele peixes. Aquilo ali também foi um milagre. Ou você pensa que Jesus pescou e cozinhou o peixe? Ele já deixou tudo pronto. É um milagre. Jesus fez muitos sinais. Isso, para o cristão, é muito bom saber, porque nós temos Deus, Cristo, como nosso único Senhor. Mas para aquele cristão verdadeiro, o maior milagre que ele fez foi morrer na cruz por nós. O maior sinal, o maior declaração de poder que ele poderia ter foi ele ter morrido na cruz por nós. Ele não ter deixado a carne vencer o Espírito. Ele ia do início ao fim e nos dar a salvação eterna. E isso é uma declaração de poder para mim, para você, de certeza de que ele venceu o que nos limita, que é a morte. Tanto é que nós queremos que ele volte, né? E ele possa voltar em glória, e que vários de nós que somos fiéis a ele possamos estar na glória com ele. Isso também vai ser tudo oriundo de um enorme poder. Afinal de contas, ele vai vir pelos céus, voando pelos céus, declarando pelos céus com um monte de anjos, né? Isso é algo maravilhoso, né? É algo que é difícil até de penetrar na nossa mente de como que vai ser. É algo que tem que vir pela fé. Mas aí eu quero ler também em 1 Coríntios, capítulo 1. 1 Coríntios, capítulo 1. Um texto muito interessante que diz assim: os judeus, versículo 22, os judeus pedem sinais miraculosos. Olha que interessante. Paulo está falando aos irmãos em Corinto que os judeus pedem sinais miraculosos. Os gregos procuram sabedoria, né? Então, olha que fato incrível, né? Muitas vezes as pessoas estão procurando sinais, estão procurando entendimento, procurando... Nada disso é ruim, mas o que está motivando as pessoas, né? Qual que é o intuito do coração das pessoas, né? Às vezes as pessoas estão procurando um Cristo que vai realmente resolver os problemas financeiros, de saúde, familiar, no trabalho, né? É isso, né? Outros estão procurando ele só para saber se realmente ele é o que deve ser, né? Tudo isso, como eu falei, são pontos importantes. Eu preciso ter um bom emprego, um bom trabalho, uma saúde financeira, uma saúde física boa. Tudo isso é muito importante. Você tendo uma vida equilibrada em Cristo Jesus, muitas dessas áreas da sua vida serão bem-sucedidas, se não todas, né? Mas isso não é o objetivo, não é a promessa que nós temos para aquela vida que está sendo buscada em Cristo Jesus, né? A promessa que nós temos de Cristo Jesus é a vida eterna. Vamos ter um bom relacionamento com Deus neste mundo, vamos ter um bom convívio com todas as situações, vamos, ou às vezes não, porque os cristãos no primeiro século foram perseguidos e mortos pelo Evangelho, né? Muitos cristãos foram colocados no Coliseu para ser feitos de espetáculo para feras, né? Então, e eles não desistiram de Cristo Jesus e estão hoje aguardando a glória de Cristo, né? Então, algumas pessoas procuram Cristo pelas razões erradas. Mesmo que ele tenha todo o poder de sabedoria, de nos dar sabedoria, de nos dar condições de realmente sobressair, porque o que nos limita é o pecado. Se nós
andássemos sem o pecado, a nossa sociedade estaria muito mais evoluída. Deus nos fez capazes de construir, evoluir, desenvolver, mas o pecado nos limita, né? Então nós estaríamos fazendo coisas mais incríveis das que a gente já fez, né? Mas o pecado limita. Mas aí Paulo está falando, nós, porém, pregamos a Cristo crucificado, o qual, de fato, é escândalo para judeus e loucura para os gentios. Mas para os que foram chamados, tanto judeus como gregos, Cristo é o poder de Deus e a sabedoria de Deus. Olha que incrível. Às vezes não vai encaixar muito bem as pessoas entenderem Cristo. Às vezes não vai encaixar muito bem esse plano de salvação de Cristo Jesus na cruz. Mas o fato é, e pode até pensar, né, que nós somos loucos, como a própria palavra fala. Mas aqui está falando assim que o poder de Deus se resume em Cristo Jesus. E ele é a sabedoria de Deus. Todo esse plano de Cristo é a sabedoria de Deus. Por quê? Versículo 25. Porque a loucura de Deus é mais sábia do que a sabedoria humana. E a fraqueza de Deus é mais forte que a força do homem. Lógico, Deus não é fraco, né? Deus não é fraco. Mas está querendo dizer assim, a menor das forças de Deus, aqui na transliteração, a menor das forças de Deus é muito mais forte do que o homem mais forte que já existiu ou existirá neste mundo, né? Então não é uma forma de se comparar justa, como se fosse valores com casas decimais diferentes, é impossível se comparar, né, o poder e o amor de Deus, né, o amor de Cristo, né? Então, esse é o Cristo que nós seguimos. Nós temos a verdadeira certeza que o poder dele é infinito para nos fazer estarmos ao lado de Deus, tanto é que ele está à direita do Pai, ali intercedendo por cada um de nós. Nós pregamos esse evangelho que muitas vezes vai parecer loucura para aqueles que o recebem, mas muitos também hão de se converter na palavra do Senhor, que é poder de Deus para a salvação do homem. E aí esses que estão sendo convertidos a Cristo Jesus serão cristãos verdadeiros. Cristãos não que vão procurar as coisas deste mundo. Nós vamos lutar, trabalhar, batalhar, tendo um Deus maravilhoso ali, justo do nosso lado, que vai nos ajudar ao viver, ao caminhar neste mundo, mas ele ajuda a conviver, a caminhar neste mundo a todos que querem fazer as coisas certas neste mundo, cristãos e não cristãos. Ele ajuda, Deus é um Deus bom, um Deus maravilhoso, um Deus amoroso. O que traz de ruindade nesse mundo é o pecado, é nós que às vezes agimos da forma errada. Mas tudo que caminha para o bem, Deus está lá presente, abençoando e fortalecendo. Mas nós estamos querendo um algo mais. E esse algo mais não está aqui neste mundo. Esse algo mais está no poder que Cristo Jesus tem, no evangelho dele, da salvação de cada um de nós pela eternidade. O que vier é lucro. E é assim que nós devemos pensar com relação ao poder de Cristo Jesus. Tanto é que, para finalizar, Jesus falou assim: vocês não estão me buscando as minhas palavras, vocês estão me buscando pelo fato de eu ter multiplicado os pães e matado a sua fome. Falou lá atrás com os discípulos. Então, se alguém quiser ir embora, pode ir. Alguns foram, outros ficaram. E Jesus perguntou: vocês ficaram? E Pedro falou assim: nós temos a certeza que o Senhor é o Cristo Jesus, o amado de Deus. É essa mesma certeza que eu convido você a estar nessa noite, sempre buscando a Cristo Jesus, que é o poder de Deus para a salvação de cada um de nós. Que Deus abençoe a sua noite, o seu restante de semana, essa Páscoa que se aproxima, e que você possa pensar nesse poder maravilhoso do amor de Deus para conosco, através de Cristo Jesus. Bem mais que as forças, poder e reis, que a natureza e tudo que se fez. Bem mais que tudo criado por tuas mãos, Deus, tu és o início, meio e fim. Bem mais que os mares, bem
mais que o sol, e as maravilhas que o mundo conheceu, e as riquezas, tesouros desta terra. Incomparável és pra mim. Por amor, sua vida entregou, meu Senhor, humilhado foi como a flor machucada no jardim, morreu por mim, pensou em mim, me amou. Mais que as forças, poderes, que a natureza e tudo que se fez, bem mais que tudo criado por tuas mãos, Deus, tu és o início, meio e fim, bem mais que os mares. Bem mais que o sol e as maravilhas que o mundo conheceu, e as riquezas, tesouros desta terra, incomparável és pra mim. Por amor, sua vida meu Senhor, humilhado foi como a flor machucada no jardim, morreu por mim, pensou em mim, me amou. Por amor, sua vida machucada no jardim, morreu por mim, pensou em mim, me amou. Como a flor machucada no jardim, morreu por mim, pensou em mim.